Luiz e Lucas, vamos brincar de Pie Face. É um jogo que eu não sei como é que funciona, Lucas, esse jogo? Você bota esse negócio aqui, esse whipped cream, e aí vai na cara. Agora, como é que é? A pessoa tem que acertar alguma coisa para o Não, negócio? peraí, não tem que acertar nada. É esse aqui, Vai, explica como é esse jogo. Roleta russa, é roleta russa. A pessoa vai botar a cara aqui, entendeu? Tá, e um, dois, três, quatro é o quê? Eu tenho que girar isso aqui 4 vezes. Pode deixar que você vai Você ver. primeiro, pai. Você primeiro. Vai, Lucas é primeiro. Gira aqui, Luísa, pra mim. Bota a cara aí. Pera aí, né? Calma. Oh my God. Yes! Vai. Ah, você tem que rodar 5 vezes. Vamos lá. Vai. Nada. Não mexe, tá? Now it's your turn. Bota a cara aqui, bota a cara. Gira, gira primeiro, gira. Depois é minha mãe, depois é minha mãe. Eu quero que você passe pra esse negócio, conclua fora. Não, gira, volta. Luísa vai ser 3. Vai, bota a cara. Bota a cara. Agora levanta o cabelo dela, senão eu caí tudo no cabelo. Vai, bota a cara. Vai, levanta o cabelo. Bota dentro, bota a cara dentro. Não, bota a cara dentro. Tem que botar a cara dentro aí. Vai, 3 vezes. Antes. Que eu já tenho você. Agora é a vez dele. Não. Fala com ele, Luísa. Eu não. Fala eu com não. ele que ele tem que ser. Agora é a vez dele. É sua vez, pai. Depois é sua vez. Eu não, agora eu tomei banho. Nada, eu me esqueci. Ai, meu Deus. Eu queria. Vamos lá. Calma, não gira, não. Você vai. Vai, bota a cara. Bota a cara. Quanto será pra Lucas? Ah, seu pai tá muito sortudo. Roda de novo, roda de novo. De novo. Acho que o Lucas tá rodando pra trás, alguma coisa. Oh my God. 5, bora. É você. Não, é você. Ela já tomou toda na cara. Isso é muito fã. Bom dia, gente. Todo mundo se embelezando. Dá bom dia. Bom dia. Botando endereço aqui no celular. Dá bom dia, Lulu. Bom dia, gente. Dá bom dia, gatinho. Bom dia, gatão. Estamos indo agora para o aniversário de Melissa. Eu tô filmando, gente, com o celular hoje porque minha câmera caiu na água. Estava fazendo atividade, eu e Luísa, pro canal e a câmera caiu. E aí agora eu vou pedir uma nova. Provavelmente só vai chegar na semana que vem, já na casa nova. Mas eu não queria deixar de fazer vlog para vocês. Vamos com a gente. Fala Happy Birthday! Dá um abraço. Ai, meu Deus, que amor, você tá muito linda. Cadê meu beijo? Cadê meu beijo? Tá de chuquinha e tudo. Ai, que linda essas patinhas no chão. Olha que lindo, gente. Adoção de puppies, de cachorrinhos. Olha que gracinha. Aí a criança pega um, coloca o nome e vem, ó, certificado de adoção. Que gracinha! Adorei! Oi, gente! Eu tô aqui. Meu só de Melissa. Solta um beijo. Essa boca tá muito bonita de vermelho, sabia? É uma boca de cupcake. E de também. E desse também? Oh, meu Deus, que delícia! Tá treinando, mãe? Tá treinando aqui, ó. Uhum. Hey, Theo. Happy birthday to you. Happy birthday, Melissa. Happy birthday to you. Quem sabe o nome desse? Marshall. E esse? Juma. E esse? Mike. Vanessa. Uau.
você sabe todos os nomes. Você já assistiu Paw Patrol? Assisti Paw Patrol. Quem assistiu Paw Patrol, levanta a mão. Minha! Tá muito lindo esse bolo, com muitos Paw Patrols. E tem um Paw Patrol aqui, é Sky. Sky. Uau! Happy birthday, dear Melissa. Chegamos da festa. Estou com muita preguiça de arrumar caixas, mas vou arrumar. Olha como tá a minha casa. Deixa eu dar um look do chão da minha casa pra vocês verem. Olha aqui, ó. Lembra que aqui ficava os lugares onde eu gravo? Aqui é o meu closet, era, né? Meu closet ali. Aqui era o closet de Lucas. E aqui que eu gravava todos os meus vídeos, aqui ficava o meu cenário. E desse lado aqui ficava outra mesa de escritório com o cenário das coisas que eu gravava os vídeos da Academia de Mães Empreendedoras. Era tudo nessa parede. Está tudo bagunçado. Olha para o sofá. E aqui o escritório é o que tem mais coisa misturada, papel e coisinhas e detalhes. Um pouco preocupada porque a casa, gente, que a gente vai é tipo um terço menor do que essa, né? Primeiro que minha mãe já não vai mais morar com a gente. Alguém até perguntou, meu, sua mãe mora aí? Minha mãe, gente, ela veio passar um tempo aqui com a gente, um ano com a gente. E aí, ano passado, ela conheceu o namorado dela, que agora é marido, ele já tem mais de um ano juntos. E ela casou esse ano e ela vai morar aqui na minha cidade. Vocês não têm ideia quanto eu tô feliz. Era um desejo muito grande da gente que minha mãe viesse morar perto de nós. E no ano passado, falando sobre a lei da atração, no ano passado, no final do ano, eu falei, pedi a Deus assim, ó, eu tenho um pedido pra fazer, minha mãe casar e morar aqui perto da gente. Aí minha mãe casou e veio morar perto da gente. E agora a gente tá na finalização das caixas. E vamos lá, vamos arrumar. Olha o que a Luísa gosta de lanchar. A gente enrola o arroz nessa alga. Aqui é somente alga pura, nesse saquinho. A gente come tipo snack. Oi, gente. Mas ela gosta também. Quer dar oi? Gente. Ela gosta que a gente enrole a alga e faça tipo um sushizinho assim, ó. É um Chama sushi. Onigiri, na verdade. Você enrola no papel. Depois você deixa direitinho no papel. Você bota isso, a alga. Você bota o arroz só desse lado. Metade do arroz. Você enrola e pronto. Esse é um lanche tão fácil. Eu vou relaxar. Ai, meu Deus, você não vai ajudar a fazer a mudança? Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Quem gostou, não esquece de ó, dar seu joinha, de compartilhar com outras pessoas, de se inscrever aqui no canal, que tem vídeo toda semana, tem vlog toda semana. Desculpa pela qualidade do vídeo, que não está muito boa, porque minha câmera caiu na água. Mas em breve vai chegar a câmera nova, né, filha? E a gente vai gravar mais e mais vlogs divertidos, tá bom? Um beijo muito grande e até a próxima. Um beijo muito grande e até a próxima.